me dá imagens do caso do Jardim Paulista. Lembra dessa história? A imagem revela como o assassino agiu. Ele atravessou a rua por volta de 8 horas da noite. Ele vem no escuro se escondendo. Quando a mulher da vítima percebe a movimentação, ela e o marido tentam correr. O rapaz que aparece atrás do muro, ele foi assassinado. Preste atenção, que nós temos novas informações desse caso. Pega a imagem do começo mais uma vez. Me dá a imagem aqui no telão. Vem cá, Jacaré, comigo, que eu quero destacar essa imagem. Vem cá. Cai aqui para o estúdio. Para um pouquinho. Vocês viram só? Vai segurando as imagens aí. Bandido vem. O assassino vem. Ele atravessa a rua, né? Vem. Ele aproveita da escuridão. Para a imagem. Enquanto isso, aqui nós temos a vítima. O rapaz que vai ser assassinado e a mulher dele. Então, o criminoso, ele se aproveita desse ponto mais escuro. Ele vem rente ao muro da casa vizinha. Ele vem para uma execução, vem para matar. Pode dar a sequência da imagem. Continua. Ó, a mulher veio, olhou, se assustou, ela voltou. E o rapaz, é nesse momento que ele fica cara a cara com o assassino. São diversos tiros, pode encher a tela, que aconteceram na casa. O casal estava prestes a sair. O carro ainda estava parado na frente da residência. Iam sair, tinham acabado de chegar. Atenção para novas informações com o repórter Evandro Mandadori, que também foi conversar com a polícia, foi entender esse caso. Ó, o assassino, ele volta, né, Mandadori, para o mesmo caminho que ele fez para chegar, o que significa que tinha alguém esperando ele. A suspeita é que teria alguém, sim, ali na esquina, um carro, alguém para dirigir o veículo. E a polícia, apesar da vítima ter, né, algumas passagens pela polícia, não fechou em relação com o acerto de contas. Não aponta isso exatamente que é um acerto de contas. A polícia até mesmo observou que o criminoso, ele furtou o celular da vítima. Teve a intenção ali de furtar o celular, ou seja, não queria que a polícia tivesse acesso ao celular da vítima, porque assim teria algumas informações privilegiadas, além de ter atirado com um revólver. Normalmente, os criminosos, quando é uma execução, um acerto de contas, vão com uma pistola automática. Eles não vão ali com um revólver. Nesse caso, foi um revólver. Então, alguns pontos ali que a polícia não acredita que seja acerto de contas. O delegado também falou a respeito do trabalho que ele está desenvolvendo para esclarecer esse caso que aconteceu no Jardim Paulista e que vitimou Leandro Silva Vieira, de 41 anos. O que nós sabemos é que a vítima, ele já teve preso por tráfico de drogas, né, no passado. Ultimamente, segundo as informações, ele estava trabalhando com compra e venda de carros, né? E a gente chegou já a ouvir ontem mesmo a pessoa que estava com ele na hora, né? Então a gente ainda caminha para conseguir outras informações a respeito desse fato, para que a gente possa detalhar melhor possíveis suspeitos, né? Outras imagens de câmera de segurança, nossa equipe está atrás também, para entender melhor o contexto dessa história. Ele foi levado ali o celular dessa vítima, né? Sim, tem essa informação, foi levado o celular. Inclusive tem a informação de que o atirador entrou ali perguntando a respeito do celular, né? Então tudo isso a nossa equipe está levando em consideração para a gente melhor apurar esses fatos. Olha, é o seguinte, eu quero então chamar a sua atenção para esse detalhe muito importante. É um assalto? Não é um assalto. Isso é uma execução. Tá? Isso é uma execução. O assaltante, ele chega para levar o objeto. Em caso de disparo, ele dá um tiro, no máximo dois. Tá? Esse é o padrão quando você tem um latrocínio, que o bandido chega para roubar, para assaltar, e durante o assalto ele mata a vítima para levar o objeto. Nesse caso, é uma execução, pela forma em que tudo acontece. Né? Para você ver, ó, o criminoso vem, ele tem acesso ali à rua, né, da casa, ainda o portão está fechado, aí eles abrem o portão, né, e acabam dando de cara com o assassino. Então, nesse caso, para a polícia, atenção, foi para matar e levou o celular. O celular pode ter
provas ou pode ter alguma ligação entre vítima e assassino, até mesmo uma conversa ou uma troca de mensagens horas antes do assassinato acontecer. Então seria uma maneira de tentar eliminar provas e atrapalhar a investigação policial. É isso que acredita a polícia nesse momento, mas é claro que a investigação ainda está em andamento. Se você tiver informações que possam ajudar a polícia, faça sua denúncia de forma anônima. Mas tá aí, se você não tinha visto, né, tá aí a execução, momento em que esse homem é assassinado na cidade de Maringá.